Olá, minha gente amiga da Rede Bandeirantes de Televisão. Estamos começando o nosso roteiro de Minas de hoje, que tem a satisfação de levar você até a bela cidade de Nova Lima, localizada na região metropolitana da capital, coladinha com Belo Horizonte. São 322 anos de história, muita cultura, muito lazer e qualidade de vida. É para Nova Lima que você vai hoje conosco. Nova Lima, 322 anos de história. A região chamou a atenção dos bandeirantes pela quantidade de ouro. E o povoado foi crescendo, se tornando destaque em 1834, quando um novo capítulo se inicia, com a chegada dos ingleses para a exploração da mina de Burro Velho. Os britânicos trouxeram infraestrutura e desenvolvimento. Essa herança permanece em todos os cantos do município. As igrejas remetem à arquitetura barroca. O arqueduto Bicame, principal símbolo da cidade, foi construído em 1890. O Teatro Municipal Manuel Franzen de Lima é um ícone, construído em 1943. Hoje, a cidade vai muito além da sofisticação, do charme e do requinte natural do nova-limense. Paisagens de tirar o fôlego. Solo fértil, qualidade de vida, gastronomia irresistível, crescimento urbano planejado, esportes leves e radicais, entretenimento saudável, inovação. Tudo isso é sinônimo de Nova Lima. Muito bem, localizado também na cidade de Nova Lima, está o Parque Estadual de Preservação Ambiental Rola Moça. Vamos até lá. Hoje a gente quer apresentar aqui para a população, né, de Nova Lima, o que, que a gente tem no parque, né, a área importante de recarga hídrica do Vale do Mutuca, que está no município de Nova Lima, onde a gente tem sim um grande volume de água que é captado para distribuição para as comunidades, né, do entorno do parque, principalmente Nova Lima. Nós temos algumas áreas de visitação que estão abertas com controle, né? São áreas que precisam de ter um registro, primeiramente com um prazo aí em torno de 5 dias para poder fazer a visitação guiada. E temos outras áreas do parque também que são de livre acesso, né? Pela estrada que liga Jardim Canadá à Casa Branca, onde nós temos trilhas, diversas trilhas para ciclismo e também para caminhantes. É isso aí, Nova Lima, uma cidade repleta de histórias, cultura, lazer e atrações turísticas. Vamos dar um passeio agora sobre um dos principais pontos turísticos da cidade. A centenária Rua do Zig Zag foi construída em 1894, em pedra seca e pedra pé de moleque. Sua concepção facilitava o tráfego de moradores e passagem de tropas que faziam o transporte de cargas naquela época. Localizado no alto do bairro Boa Vista, a posição estratégica do cruzeiro permite uma bela visão panorâmica do município, além de poder ser visto de vários pontos da cidade. A trilha é sinalizada pela Via Sacra e na Sexta-feira Santa, vários fiéis fazem a peregrinação. Também está entre as atrações de Nova Lima o Parque Natural Municipal Rego dos Carrapatos. É um refúgio da natureza em meio à área urbanizada. Parte dos 34 hectares do parque pertencem à Mata do Jambreiro, uma das mais importantes áreas verdes da região metropolitana. O parque tem sua história ligada à mineração. São cerca de 8 quilômetros de trilha ida e volta ao lado de um canal de água feito para levar a água até o lugar onde o ouro era lavado. Localizada em um topo de montanha entre a Serra do Curral e a Serra do Rola Moça, a Torre Alta Vila é um mirante incrível, com 101 metros de altura. A torre foi construída em estilo futurista e proporciona uma vista panorâmica de Nova Lima e cidades vizinhas, além da Serra do Curral e da Serra da Piedade. Casa Aristides.
O nome da casa faz referência ao seu antigo proprietário, Coronel Aristides de Paula Ferreira. O prédio foi construído no século XIX por comerciantes portugueses e foi uma das primeiras importadoras do Brasil. Vendia uísque escocês, bacalhau do Porto, porcelana inglesa, prataria, joias e diversos itens, geralmente vindos da Europa. Em 1997, a unidade passou a abrigar a primeira escola de reciclagem do Brasil para combater o descarte de produtos e transformá-los em objetos de arte. Hoje, a Casa Aristides é uma escola de artes e ofícios que oferece gratuitamente diversos cursos para a população. Teatro Municipal Manuel Franzen de Lima, casa de espetáculo de grande significado no cenário cultural mineiro, inaugurado em 1943. Projeto do italiano Raffaello Berti, com visíveis características da arte deco. Três pavimentos e o palco sendo um dos maiores do estado de Minas Gerais. Há também um foyer com escada e pisos em mármore preto e branco, uma relíquia de Minas Gerais. A Biblioteca Pública Municipal Anésia de Matos Guimarães foi criada através de lei no ano de 1955. A arquitetura do casarão, que foi construído na década de 30 pelo imigrante espanhol Castor Cifuentes, também doador do imóvel, onde hoje funciona o Estádio Municipal, o Alçapão do Bonfim. A biblioteca funciona de segunda a sexta-feira, de 8 às 21 horas, com áreas que se constituem em setor de empréstimo domiciliar, setor de pesquisa, setor infantil, área de estudos com computadores, internet, com acesso a todos os usuários. A biblioteca pública é integrante do Sistema Estadual e Federal de Bibliotecas Públicas. Muito bem, nós vamos para os nossos comerciais e daqui a pouquinho voltamos falando sobre Nova Lima. O que traz a Milton Campos ao topo? A maneira que enxergamos o mundo. Sabemos que, além de alunos, educamos os profissionais do futuro. E esse trabalho vai muito além das salas de aula. Aqui do alto temos uma visão privilegiada. Mas é o que fazemos e no que acreditamos que nos traz ao topo todos os dias. Somos muito além de tradição. Somos Milton Campos, além do que você conhece. Restaurante Normans, em Nova Lima. A tradição de mais de 60 anos na culinária mineira. Delicioso self-service e também atendimento à la carte. Almoço e jantar. Rua José Dávila, número 40, no centro de Nova Lima. Reservas 3541-3001. Quero aproveitar e dar parabéns a Pedro Leopoldo pelos 100 anos. Cidade que nós nascemos e fomos criados e trabalhamos hoje. Temos uma empresa há 37 anos na cidade, que é a Vijan. E tenho a locadora de veículos funcionando há 13 anos. Nas modalidades rentacar, terceirização de frotas. Vem para deslocar mais! A Líder Laser quer te ver bonita, saudável e feliz. Quer eliminar os pelos indesejados? Temos a depilação a laser com laser de diodo milhas. Diminuir a gordura localizada abdominal? Temos a criolipólise de contraste. O método seguro, eficiente e indolor. Agende sua avaliação conosco. Acesse www.liderlaser.com. Restaurante Paladar. Há 28 anos atendendo com cortesia e dedicação aos clientes e amigos. O verdadeiro sabor da deliciosa comida caseira. A maior variedade de saladas, pratos quentes e sabor inigualável. Rua Turquesa 580, bairro Prado. 2555-4213. Também presente na cidade, presente na história e na vida da cidade, está a Igreja Anglicana. A influência dos ingleses que trabalharam na mineração em Nova Lima deixou como um dos legados a religião anglicana.
A atual igreja foi construída em estilo normando, inaugurada em 1911. Apesar de ter passado por reformas, as características originais estão mantidas. O imóvel é tombado e é um patrimônio histórico da cidade. Trata-se de um templo histórico na cidade. Inicialmente, funcionava como um templo da Companhia de Mineração para atender uma demanda, ser um espaço de oração dos funcionários da Companhia de Mineração, bem como de seus familiares. E, com o passar do tempo, com a venda da companhia, ocorreu a transferência do templo, da titularidade da propriedade, para a diocese anglicana, que nos remete ao ano de 1834, com a vinda dos ingleses para Nova Lima, mas com toda essa transformação histórica que aconteceu, com esta presença de uma tradição de fé anglicana em Nova Lima, mas aberta à participação de todas as pessoas que querem se tornar anglicanos e anglicanas. E agora, no Roteiro de Minas, chegou o momento de irmos até São Sebastião das Águas Claras, que tem muitas atrações naturais, turísticas, e é o local preferido dos belo-horizontinos para passar férias, fins de semana e feriados. Eu sou moradora aqui de São Sebastião de Águas Claras, conhecido como Macacos. E aqui o nosso distrito, né, distrito de Nova Lima, é um lugar onde as pessoas procuram muito, né, o turismo, esportes radicais. Nós temos muitos restaurantes bons aqui na nossa região, temos muitas pousadas. Então o pessoal, toda a região, né, de Belo Horizonte, da região metropolitana, eles gostam muito de vir aqui por causa dessa diversidade que nós temos aqui de restaurantes de vários tipos. Gostaria de convidar todos vocês para conhecer o nosso distrito, a nossa cidade, né, Nova Lima, que é um lugar lindo, tanto para morar quanto para passear. É um lugar familiar, você pode trazer os seus filhos, né, seus amigos, para curtir um fim de semana aqui com a gente. Então, assim, é um lugar muito bom para você curtir e descansar também. Localizada no centro de Nova Lima, está a Igreja Nossa Senhora do Pilar. Igreja Nossa Senhora do Pilar. Conhecida por abrigar obras do mestre Aleijadinho, a matriz Nossa Senhora do Pilar é um marco no centro da cidade. O templo atual foi construído no final do século XIX. Os retábulos, o púlpito e o altar foram talhados pelo mestre Aleijadinho e faz parte da história de Minas Gerais. Muito bem, minha gente, chegamos ao final do programa Roteiro de Minas de hoje, que teve a satisfação de mostrar a cidade de Nova Lima, localizada coladinha com a capital. Muito obrigado a todos vocês aí de Nova Lima pela atenção, né? Desejando a todos vocês, por todo o estado de Minas Gerais, o nosso muito obrigado e o carinho que vocês dispensam ao programa Roteiro de Minas há 35 anos. A todos os nossos patrocinadores, muito obrigado. Em abril, o programa Roteiro de Minas, se Deus quiser, estará completando 35 anos no ar, ininterruptos, através da Rede Bandeirantes de Televisão. Um abraço lá para o Pedro do Salão, que corta cabelo aqui na Avenida Francisco Sá. Um abraço também para o Devanir da cidade de Morro da Garça, não é? Aqui no bairro Calafate, Lindomar, lá da Lubre Vida. Todos os sábados ligados aí no nosso Roteiro de Minas. E a todos vocês, por todo o estado de Minas Gerais, o nosso muitíssimo obrigado e até sábado que vem, se Deus quiser.